Bom dia, turminha! Vamos aprender a fazer pétalas de flores com transparência em aquarela? Para esse exercício, utilizei um pincel mais grosso que acumula mais água. Fiz três pétalas no tom de vermelho, mas retirei o excesso de tinta para deixar transparente. Utilizei um tom de verde bem escuro para fazer os cabinhos. Espere secar as pétalas vermelhas antes de fazer a outra camada. Fiz as outras pétalas da mesma forma. Retirei o excesso de tinta para deixar a transparência. Você também pode fazer um fundo bem aguadinho com as cores que você desejar, pode manchar. O que vocês acharam dessa técnica? E que tal praticar? Até a próxima!